Este programa tem o apoio cultural Copenhagen e Lua Music. Começando o SaladaNet, hoje eu recebo aqui uma cantora considerada uma das vozes mais especiais do país. Ela é um ícone da bossa nova e vem dedicando com muito prestígio mais de meio século de sua vida à música. Com vocês, Alaíde Costa. Oi, querida. Oi, tudo bom? É uma honra te receber aqui, Obrigada. Viu? Obrigada. Alaíde, né, como é que você faz para todo esse tempo aí ter todo esse sucesso, prestígio? Com que idade você começou? Ah, eu comecei muito cedo, né, em programas de calouros, lá no Rio de Janeiro. Uhum. É, aos 16 anos, eu fui no programa mais temido da época. O que, que era o que programa mais temido? Ari Barroso. Era temido? Nossa, ele era crítico demais, sabe? Não deixava passar nada. E quais foram as primeiras críticas que você recebeu lá? Se é que existiam críticas, porque pelo que me consta, você foi fazendo sucesso logo de cara. Não, aí eu fui no programa do Ari, no rádio, né? Que antes eu ia em programinhas de circo, outras coisas, parques, tudo calouros, né? Uhum. Aí quando eu fui no Ari Barroso, eu fui cantar uma música que muito difícil a música, sabe? Eu fiz questão de cantar aquela música para desafiar Ari Barroso. Isso na primeira vez que você foi lá? Isso. Aí é uma música chamada Noturno em Tempo de Samba, do Custódio Mesquita e Evaldo Rui. E daí não havia televisão. Isso em que ano? 52. Aí o Silvio Caldas cantava essa música. Eu não tinha vitrola, não tinha nada, né? Só e o vozeirão, né? Eu ouvia um programa que o Silvio Caldas tinha às quartas-feiras na Rádio Clube do Brasil. E daí eu gostei muito da música. E cada vez que ele cantava, eu ia anotando um pouquinho, sabe? Da letra? Da letra e gravando a uhum. música. Né? Quando eu consegui tudo, eu fui numa casa chamada Bandolim de Ouro e comprei a partitura e me inscrevi no Ari Barroso. Aí eu cheguei lá, assim, aquela menina bem simples, magrinha, uma perna fina, mal vestida. Aí ele perguntou o que eu ia cantar, eu falei assim, Noturno em Tempo de Samba. Ele falou, quê? De quem é essa música? Aí eu falei, Custódio Mesquita e Evaldo Rui. Ele falou, ah, é? É, vamos ver. Aí eu cantei, né? E ele me deu a nota 5, que era a nota máxima. Ah, bom. Era de 1 a 5. Ele me deu a nota 5, que era o máximo e tal. Ainda ficou meu fã. É mesmo? De vez em quando me convidava para ir lá. É. Mas assim, quando você começou a fazer sucesso, né, nesses lugares que você cantava e apareciam outros, o que, que você acha que as pessoas gostavam em você? O que que atraía e o que que foi chamando cada vez mais gente querendo te ver? É, as pessoas, eu cantei assim, tipo, uns 5 anos só em programas de calouros, porque as pessoas achavam que eu cantava bem, mas não tinha aquele vozeirão que era típico da época, uhum. né?
aquelas cantoras com vozes potentes. Potentes, é. Mas qual era o seu forte, na sua opinião? Eu acho que já ser um pouco diferente, né? Eu cantava já aquelas canções que as outras cantavam, mas cantava assim de uma forma mais... Doce. Mais comedida e tal. E aí falavam assim, ela canta bem, mas não tem voz. aí demorou, né? Até que em 56 para 57, um músico da Rádio Clube do Brasil perguntou se eu queria fazer um teste para ser crooner. De um dancing. Aí eu fui, fiz o teste, fui aceita, foi ali o meu primeiro trabalho profissional. Isso já estava o quê? Com 21 anos? Não, com 20, né? Não, ainda ia fazer 20. Ainda ia fazer 20 anos. Ainda ia fazer 20. Mas já tinha percorrido aí muito palco, né? Muito palco de calouros, né? No dancing, apareceu um moço que mandou um cartãozinho para mim e ele era técnico de som da Odeon. E daí ele falou assim, olha, não posso te prometer nada, mas eu acho que você tem tudo para gravar na Odeon. Eu vou pedir um teste para você, porque... A Odeon acabou de contratar Silvinha Teles, que tem um estilo mais ou menos como o seu. Nesse momento já existiam? Quais eram as cantoras que existiam quando você surgiu? Das mulheres, quem já era famosa muitas, quando você surgiu? Muitas. Dalva de Oliveira, que eu amava, sabe? Dalva de Oliveira, Linda Batista, Dircinha Batista, Elisete Cardoso... Ângela Maria, muitas. Mas com a tua chegada, você incomodou alguém? Alguma em especial ou não? Ficou todo mundo amigo? Eu acho que não incomodei existia, ninguém, não. Existia essa competição? Não, acho que não. Tinha a Dolores, a Silvinha. Eu acho que dessa época eu fui a última a chegar. Né? A mais nova. A mais nova pode... Pode ser que na idade não, mas a última a chegar, né? E então eu fiz esse teste, fui aceita e gravei o meu primeiro 78 rotações. Oh, que legal! E foi cantando o quê? Uma música chamada Tarde Demais, é de Hélio Costa e Anitta Andrade. Eles chegaram para mim. Mostraram a música. Aí eu comecei a cantar. Os compositores trouxeram para você. Ainda nos calouros. Aí eu cantava e cantava no dancing. E como eu gostava muito, fiz o teste com ela. E fui aceita e o Aloysio de Oliveira, né, que era o diretor artístico, gostou muito e aí eu gravei essa Tarde Demais. Daí, quando eu estava gravando o meu segundo 78 rotações, o senhor João Gilberto estava no estúdio. Mas o João Gilberto ainda não era aquele famoso, né? Ele estava começando. Estava começando já a fazer sucesso, mas não era. E tinha muita gente contra ele, né? Ah, é? Por quê? A maneira de cantar, todo mundo achava que era que quem cantava naquela linha não tinha voz, assim como eu, né? Não tinha voz e não sei o quê. Aí... E o que você achava dele? Na época? Eu adorava, né? Era tudo que eu queria para mim, aquele tipo de música. Aí eu nem vi o João.
Eu só sei que ele estava lá na técnica e pediu para a Luísa falar para mim que tinha uns meninos fazendo uma música diferente e que achava que eu tinha tudo para ingressar no movimento que estavam fazendo. Era uma turma que estava fazendo um tipo de música diferente. Diferente. Uhum. E esse tipo de música, quando eu ingressei... Foi apresentado para você. É, foi apresentada para mim. Eu fui na reunião que ele ligou para eu ir, ele não foi, e eu continuei não sabendo quem era a figura do João. Que estava atrás de você. É. E daí eu fui na casa de um pianista, uma reunião na casa de um pianista chamado Bené Nunes, que era casado com uma cantora chamada Dulce Nunes. Aí eu cheguei lá, toda deslocada, né, suburbana. Lá na zona... nervosa? Ah, sim. Lá na Zona Sul. Difícil chegar da minha casa até lá, na época, esse né? Esse grupo que estava formando um novo tipo de música, era um grupo muito elitizado, de pessoas com dinheiro? Era... Oscar Castro Neves, mocinho ainda, Carlos Lira, todos muito jovens. Uhum. E fazendo aquela música diferente, que depois veio a se chamar Bossa Nova. Que eu não sei quem colocou esse não nome. Não sabe? Não. Então, mas assim, não foi você que procurou ir ou que se encaixou na Bossa Nova. Uhum. Bossa Nova te procurou. Olha que chique isso. Não é? Mas com o passar dos anos, a Bossa Nova se firmou e ficou assim, uma coisa assim, meio que... Fiquei meio que marginalizada nessa história nessa história toda. Eu ouvi dizer isso e até quero saber por quê, mas assim, ao mesmo tempo que se diz que você está dizendo isso, os teus colegas compositores... Eram todos os bambambãs e você era uma pérola para eles, né? Era a amada deles, como todos, Vinícius, Tom, João Gilberto, quem mais? Oscar Castro Neves, meu grande amigo até hoje, mas houve um momento que a bossa ficou assim, predominante, né, no mercado, os shows para o exterior, eu só ficava sabendo quando eles já estavam por lá, né? E por que você acha que foi marginalizada? Eu também não sei. Porque não me convidavam, simplesmente. E quem eram esses? Até hoje, fazem eventos de bossa nova, eu fico fora. Não entendo por quê. Mas alguém tem que chegar lá e perguntar, né? Porque é uma coisa... Eu? Não sou eu que... Então, mas quem cuida da sua carreira e tudo mais, eu acho que as pessoas têm que lutar por uma coisa de direito. E se tem alguma coisa, talvez... Às vezes, muitas vezes, a coisa parece tão grande e é só um mal-entendido. Às vezes é um recado errado, achando que ela não quer ou não... Né? Às vezes é uma falta de comunicação. Vai saber, né? Tem que pesquisar isso. Tá. E nessa época que surgiu o Milton Nascimento na sua vida, ou ele já tinha aparecido antes? Como é que foi a presença dele? Quando que surgiu? O Milton eu conheci em 1965. E cantou para mim uma música chamada Pai Grande. Ele falou assim... Eu vejo você cantando essa música. Mas o tempo foi passando, e aí eu já estava sem gravadora. Uhum. E eu estava num programa do Ayrton Rodrigues e Lolita Rodrigues, Almoço com as Estrelas. Aí ele cantou antes de mim. E o Ayrton falou assim, você fica aí, que eu vou chamar... Agora
uma pessoa que eu gosto muito, eu sei que você gosta, todos nós gostamos e não sei o quê. Aí eu fui. E era surpresa para ele não sabia que você estava. Não, ele sabia que eu estava, porque ficava todo mundo sentado numa mesinha, assim, no palco. E aí me chamou. E eu fui cantar o Me Deixe em Paz. E que eu estava cantando numa boate chamada Casa Forte. Uhum. E esse Me Deixe em Paz foi uma música de carnaval, mas eu adaptei a minha... Ao seu jeito ao próprio meu jeito, especial. Aí comecei a cantar e fazia o maior sucesso, né? Aí ele ficou, ele não conhecia. Aí ele ficou lá e tal, para fazer alguma coisa lá com o violão. Aí no final ele falou assim: ah, nós vamos gravar essa música. Aí eu falei assim: ah, é? Que bom, né? Eu estava assim, gravadora. Aí eu falei: ah, que bom. Aí passou, o tempo foi passando. Eu falei assim: ah, ele deve ter esquecido. Aí um belo dia me ligaram da Odeon, que era para eu ir para o Rio, já estava com a passagem, tudo, para eu ir para o Rio para gravar. Que aí legal. Cheguei lá, gravamos, e foi o maior sucesso, Me Deixa em Paz, né? No Clube da Esquina, número 1. Ó, a gente vai dar uma olhadinha, vamos ver. Eu tenho essa imagem aqui. Vamos lá? É muito. Depois, a gente tem aqui da tua relação com ele, Amor Amigo. Então, esse é bem mais recente, uhum. né? E esse Amor Amigo foi uma sugestão do Tiago Marques. E eu fiquei assim, como diz a gíria, numa saia justa. Por quê? Porque eu acho que o Milton canta tudo assim, tão bem, sabe? E eu não me via cantando tudo do Milton. Eu achava muito difícil interpretar o Milton. Você não é a pessoa que gosta dos desafios? Pois é, mas aí desafio demais, né? Um CD inteiro. Inteiro, né? E como é que foi fazer, no final das contas? Porque... Ah, no final das contas. Foi bom, né? Foi bom. A gente teve a participação dele, inclusive, né? Mas eu confesso que tive medo. Mas o medo é uma coisa, tá ali com o prazer, né? Uhum. Você tem medo e depois, quando acaba de fazer a coisa, a realização é muito maior, não é? Uhum. E o Thiago tem umas ideias ótimas, né? É. Aliás, ele pôs muitas delas em prática com você. Não é verdade? É. Uhum. A gente tem um monte de coisa aqui que o Thiago... Esse daqui também, ó. Elas cantam Paulinho da Viola também do Thiago, não é? É do Thiago. Como é que foi isso daqui? Ah, essa aí, o Thiago me desculpa, mas foi sugestão minha. Ah, é? Eu falei, ó, Thiago, tá na hora da gente fazer um Paulinho da Viola. Uhum. Aí depois eu sugeri também para ele o Ataúfo Alves. Sim. Ah, então, vocês têm uma ligação, você e o Thiago, que combina bastante, uhum. né? Então, esse Paulinho da Viola, nossa... Bárbaro, né? É.
Gente, ela tem cada coisa. Isso aqui a gente trouxe só um pouquinho do que a Laide tem para mostrar, mas assim, não acaba. Tem muita coisa boa, tem muita coisa. Nem que eu ficasse aqui 10 horas com você, a gente ia conseguir falar da sua trajetória. Então, eu estou tentando aqui mostrar para você aí só uma parte, né, Laide? A gente vai mostrando o que que tem. Então, outra coisa que a gente tem para mostrar para quem está nos assistindo é uma imagem tua com o Johnny Alf, que já é você mais nova. Como é que foi? Quando foi a tua relação? Começou a tua relação com ele? Eu já era profissional e tal, e ele estava morando aqui em São Paulo, e ele estava cantando numa boate chamada Lancaster. Aí falaram assim: "Ah, o Johnny está no Lancaster". E eu vim do Rio fazer um programa na TV Record. E aí lá fui. Eu e uma queridíssima minha cantora chamada Ana Lúcia. Então a Ana morava aqui, ela falou: "Vamos ver o Johnny, vamos ver o Johnny" e tal. Aí eu cheguei lá, ele me viu e me chamou para dar uma canja. Aí lá fui eu, e no momento assim, eu nem pensei na música dele. Ele falou assim: "Vamos cantar, canta alguma coisa aí". Aí ele falou assim: "Dindi, canta Dindi". Aí eu cantei Dindi e tal. E dali que surgiu. Ele se encantou, foi quando você cantou Didi, foi o um Não, momento não, assim. ele já me ouvia. Mas teve um momento que despertou a Sim, paixão. Quando não você acha que sei foi? quando despertou. Ele me chamou naquele momento, porque Já já gostava. gostava, né? Aí eu cantei e tal. Dali que a coisa começou a fluir. Ele sempre disse que você é a melhor cantora do país, não é isso? É, né? Não é? É, ele dizia. Vamos dar uma olhadinha, você lá com o Johnny Alf, vamos? Vamos. Sem eu querer menosprezar um certo número de intérpretes que existe na música brasileira, para fazer assim um show do modo que eu quero, eu busco também uma questão de enquadramento de temperamento, compreendo, no show que eu quero fazer. É o caso dos meus músicos, é o caso do quarteto e o caso da intérprete vai cantar essa música. Então, pode chamá-la para cantar. Certo, vamos lá então. Fala aí de Costa. Certo. Você traz um enigma contido nesta simples interrogação. Dele, né? Dizem, né? Ele falava que eu era cantora dele, né? A gente viu aí no vídeo É. que ele falou, né? A responsabilidade tua. Tanto que o Thiago, também, mais uma vez, o produtor Thiago, que resolveu fazer Johnny Alf entre amigos, não foi? Produção do Thiago, e com 3 CDs, né? Então, em 2 CDs, ele colocou vários
amigos, vários cantores importantes da nossa música gravando Johnny Alf. Só que para Alaíde, ele fez um CD inteirinho, né? Com 12 músicas, não é isso? Isso. Então, e aí como é que foi essa escolha das músicas, Alaíde? A escolha... Do seu repertório. A escolha, eu fiz assim, procurei as canções que não eram tão conhecidas, tem algumas inéditas, uhum. E que nesse programa que vocês viram da cultura, eu apresentei uma música que não foi gravada, eu gravei agora, né, chamada Em Tom de Canção. Então, é o nome que a gente dá ao CD. Eu soube que você ganhou um piano uma vez, eu não sei quando foi. Quem foi que te deu esse piano? Eu era aluna do Macir Santos. E daí ele tinha um esquema assim de dois pianos. O aluno ficava de um lado, ele ficava no piano ao lado. Uhum. Aí ele ia passando as coordenadas e tal. E daí ele estava para ir para os Estados Unidos e perguntou se eu queria comprar o piano. E eu falei, mas assim, não tenho condições de comprar esse piano. E ele falava assim, não, vamos, vai, leva esse piano. Você tem assim uma musicalidade muito acentuada, não sei o quê. Você precisa ter um piano, né? Precisa ter um piano. Aí eu falei, não posso. Aí ele falou assim, pede para o Vinícius, ele é seu amigo, ele vai financiar o piano para você, aí você vai pagando para ele. Eu falei assim, eu não vou fazer isso. O Vinícius isso, era o amigo que tinha dinheiro. É. Aí eu falei assim, ah, eu não vou fazer isso, não. Imagina chegar... Vinícius, compra o piano para mim, eu vou te pagando. Não sei, né? Dependendo do grau. Não, mas é muito pedir um piano, né? Você pode pedir um disco, né? É. Aí ele mesmo foi e falou, Vinícius, a Laíde é uma boa aluna, precisa do piano. Eu não tinha o piano, apenas estudava. E às vezes ia estudar lá na casa do Vinícius, que tinha é? Que tinha ele que te tinha convidava piano. É. Então ele também era um amigo bem legal. Isso, aí eu ia estudar piano na casa do Vinícius. Aí o Moacir falou com ele me deu uma bronca. Falou assim, precisava o Moacir veio falar comigo, você não tem boca, não, para falar, não sei o quê. Eu falei, mas Vinícius, pedi um piano, né? Aí, o tempo, eu sei que, de repente, o piano chegou na minha casa. Olha que legal. Aí, o tempo foi passando, e cadê dinheiro para pagar? Mas você ainda estava preocupada com isso? Ué, mas tinha que pagar o piano, mas eu não ganhava. A sua contribuição para a música brasileira? Mas eu não ganhava, ganhava uma mixaria assim, para sobrevivência, né? Aí eu chegava e dizia assim, Vinícius, ainda não dá para eu te dar nenhum dinheiro. Aí ele só fazia. Aí um dia eu falei assim, Vinícius, tá difícil. Aí ele falou assim, quer fazer um favor de não falar mais nesse diabo deste piano? O piano é seu. Ah, que legal. Aí eu ganhei o piano. Tá lá em casa até hoje. É mesmo? Ai, que lindo. E você, desse tempo todo, que são 55 anos de carreira, já completados, né? Já. E nesse tempo todo, você consegue se lembrar de um momento, qual foi o momento profissional mais feliz, mais alegre da tua vida? Ah, eu lembro. Lembra? Então conta. Foi quando eu cantei num show dos acadêmicos da faculdade, 11 de agosto.
um show chamado Fino da Bossa no Teatro Paramon, que eu cantei do Oscar Castro Neves e Luperci Fiorini, assim, primeiríssima audição, uma música chamada Onde Está Você. Aí eu cantei, no meio da música, o pessoal levantou e começou a aplaudir. Que lindo. Foi aí que começaram os aplausos no meio, foi ali. E daí, eu acabei de cantar, não me deixavam sair, eu saía, voltava. Eu sei que eu dei 2 bis. E ninguém queria te deixar embora. Isso é muito gratificante, né? Porque, assim, uma música inédita, né? Pegar todo mundo assim. E das tuas, porque você também tem as várias composições, tem alguma eleita, assim? Essa é a que mais marcou na minha vida, seja por que motivo foi? Eu acho que uma que marcou bastante foi uma chamada Amigo Amado, que o Vinícius estava internado, que ele tomava todas, né? E se internava para ficar bem, né? E aí eu fui visitá-lo, né? Aí ele falou assim, abre essa a gaveta aí da mesinha que tem um presente para você. Aí eu abri, não vi pacotinho nenhum de presente. Aí eu falei assim, cadê o presente? Eu não estou achando. Não tem papel aí dobrado? Aí eram 2 letras que eu... Como eu estudava lá e compunha na casa dele, ele gravava. Olha. Aí colocou... Ele sempre gravava quando você estava lá? Quando eu falava que a música era minha. Olha aí que legal. Aí ele colocou uma letra que eu... As duas eu dei título, que não tinha título. Uma eu coloquei Amigo Amado, que é a que mais eu acho marcou, e a outra é Tudo Que É Meu. Dá uma palhinha, dá pra... Ah! Só uma frase pra gente escutar você. Saberei ocultar o meu amor como a noite oculta a flor que enche de aroma o meu jardim. Saberei num silêncio sem fim esconder o luar deste sonho em que eu vivo. Amigo que eu nunca vou ter, és, no entanto, apenas meu amado que o amor não me deu. Deixa-me sonhar contigo, amigo que parte de mim, já que meu não pode ser. Deixa-me sonhar como a noturna flor em teu jardim, ir-me morrendo de amor. Linda! Menina, mas que emoção, né? Que coisa, você não precisa de instrumento nenhum, não. Só começar a cantar com essa emoção toda que a gente fica aqui sem saber o que dizer, viu? Ah, obrigada. Meus parabéns, porque você é o máximo. Obrigada. É maravilhoso. Olá, Edi.
Se você fosse comentar uma qualidade desses seus amigos, parceiros, e você tivesse que definir eles com uma palavra, qual seria? Eu sei que é difícil, mas vamos lá. Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes. Vinícius, amigo. Tom Jobim. Assim como o Johnny, né? Uma pessoa inovadora. Inovadora. É uma característica, né? João Gilberto. João Gilberto também um inovador, né? Porque ele veio com aquele jeitinho completamente diferente e conquistou o mundo. Chico Buarque? Chico Buarque precoce. Isso é bom? Bom. Carlos Lira. Carlos Lira é grande músico. Milton Nascimento? Ih, Milton Nascimento, esse aí é muito espiritualizado. Ah, ele é? É, eu acho. Paulinho da Viola? Doçura. Eu acho ele o mais doce dos compositores. Ivan Lins? Ivan Lins é uma pessoa que eu respeito muito e é uma pessoa, assim como eu, generosa. E o Johnny Alf? O Johnny Alf, esse é do meu coração. Agora, a gente vai mostrar um outro que é do seu coração e acho que você está muito no coração dele. Vamos ver o seu produtor, Thiago Marques. Vai lá aí, Thiago. Aide, é um prazer falar para você, falar com você aqui através do Salada Net da Maura Hot. Maura, um beijo para você também. Alaide, eu tive grandes alegrias como produtor trabalhando com você, porque você é uma cantora especial, uma cantora sensível, que fez trabalhos lindos ao longo da sua carreira, e eu pude participar nos últimos anos produzindo esse disco aqui, Alaide Canta Milton Nascimento, e mais recentemente, Alaide Costa canta Johnny Alf em tom de canção. Foram algumas participações que você fez em outros projetos que eu produzi e tal. Sua participação sempre é muito bem-vinda, porque as pessoas gostam muito de você, admiram o seu talento, a sua história na música brasileira, tudo que você construiu de bonito e íntegro dentro da sua carreira. E aqui eu estou para te desejar muito sucesso. Dizer que é sempre uma alegria trabalhar com você, que eu espero trabalhar com você por muitos anos. E quero que você diga para o público da Maura e para a Maura, eu sei, mas eu quero que você diga para eles quais são os seus desejos, seus próximos projetos, o que, que você gostaria de gravar? Você gostaria de fazer um próximo disco cantando o quê? Conta para o público da Maura e fica com um beijo meu. Sou muito seu fã. Lindo esse Thiago, hein? Uhum. Então, ele já adiantou aí o que eu queria te perguntar. Tem projeto novo? O que eu gostaria de fazer é um CD, Alaide interpreta Alaide. Ah, que lindo! Só com não, composições tuas? Só composições minhas. E cá para nós, eu não componho mal, não, senão não me atreveria. Mas você já escolheu? Já tem lá? Já tem as músicas escolhidas? Olha que beleza! Mas isso tem que sair logo, viu, Thiago? Estamos aguardando aqui e eu tenho certeza que vai ser um CD e tanto. Espero. De muita qualidade. Uhum. Olha, Ed, você é uma pessoa encantadora. Viu? Obrigada. E te admiro por todo esse tempo que você vem aí trazendo só música boa, só, né, as pessoas todas, os seus companheiros que te adoram, e mesmo as pessoas que estão começando agora na música, todo mundo se, né, reverencia as suas qualidades, o seu talento. Parabéns mesmo, e para mim, mais uma vez, é uma honra te receber. Tá, aqui. Obrigada. E agora, a Copenhague é quem te manda o presente, chocolate delicioso. Ah, obrigada. Para você, copenhague.com.br, esse chocolate e outras
infinitas delícias que você vai encontrar lá. Corre para uma loja, viu? Você gosta de chocolate? Gosto. Então, a gente se despede agora de você. E ficaria aqui horas conversando, porque o papo aqui está muito bom. Se você gostou da entrevista, é fã da Laíde e quer assistir o que você assistiu agora e muito mais, assista na íntegra, saladanet.com, né? Isso aí. Beijão para você e até semana que vem. Este programa tem o apoio cultural Copenhagen e Lua Music.